Qual é, viado? Sumiu aí? Dá pra dar. Comeu alguém? A sua mãe, velho. Tipo assim, tá começando comigo. Olha lá, eita velho. Porra, Jojo, eita Jojo. Porra. Pô, falar da mãe do cara ali, velho. Ah, kiss. Oh, kiss, kiss. Eu vou bater um vídeo então. Toma. Aí. Porra, é essa? O cara com zero de vida. Surprise, motherfucker! Ah, merda! Não deu tempo, cacete! Que? Não sei. É, acho que. Pega um pouco longe, né? Ai, sai de minha carne. 10 seconds later. Mano, foda-se. Foda-se esse jogo, velho. Cara, eu tô virando muito highlight nessa porra, velho. Por que você não deu B, Daenerys? Pelo amor de Deus, você tem mítico na base faz 3 minutos, velho. Meu Deus, velho. Caralho, cara! Que porra é essa, velho? Caralho, joguei que nem um deus! O cara apertou as patinhas nele e ficou fazendo assim, cara! E me matou! Porra, velho! Ai, não. Cacete! Ai, minha cabeça doeu, velho. Nossa, eu gritei muito. Ai, ai. Vai, Jax! Não, ele não vai fazer nada. Bate aqui, bate aqui, bate aqui. Bate nesse cara, mano. Não vai dar GG, não, mano. Ele não vai conseguir dar GG, vai. Caralho, vai pra caralho, mano. Vai porra nenhuma. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Vai, Jax! Boa, nunca critiquei, caralho. Ele vai correr, pô. Não vai, cara. Tá indo. Foda-se minha... Vai correr não, né? Vai fugir não. Vai não, vai não, vai não. Vai não. Você morre, vagabundo. Ele acha que foge, ele foge. O Juninho peidador. Tá passando por muita dificuldade, todo mundo mata ele. W10. Eu não tenho medo não. A few moments later. Calma aí. 5 sec. Calma aí, calma aí. 3 sec. 2, aí. Calma aí, ô louco. Morreu! Mata esse aqui, Jojo! Ele vai explodir, vai explodir! Ai, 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 ai! Não tinha tanto buff fofinho ainda. Jimmy, acabei de entrar na live do Double Lift e disse Jimelão, um maior que Double Lift e fui banido, mas não He can hold his own, but even then he was applying pressure there. It just felt like Dardock, for the first time in a while, was able to out-jungle X-Smith in a very dominant f***. E ela vai subir e matar o Graves. Ah! Sinceramente, eu quero que todo mundo se foda. Vou jogar minha lane só. Não, vou jogar minha lane. Você não vai pegar isso com 100 de vida, cara. Papo reto. Esse cara não sabe o que é LOL, pô. Eu ensinei pra ele o que é LOL agora. Eu ensinei, cara. Vocês viram que eu passei pra trás dela? Pra não pegar ult? Eu tenho um exaust pro Lúcio em caso ele vem. Mano, eu não sei se você entendeu, mas é o titãzada XQ dele e agora eu tô malhando, pô.
Agora, meio dia, eu tô lá na academia, ó. Corolho, tá ligado? O cara tentou me solar, pô. Tu bota fé, tu? Vendo foto do pé dele, galera. NT, menino. Ah, véi, qual foi, mano? Caralho, o Vieto tá andando muito pra frente. É a luzinha agressiva. Ó, oh, Kha'Zix, tem as achas. Eu tenho a polimorph nele, Tá. Eu vou usar as achas assim que ele sair. Usei no Lucian. Aham, uhum. Eu viro no outro. Mata ele, você. Mata ele sim, porra. Mas é porque eu queria matar os dois, viado. Ah, era teu FB. Foda-se. Que matar. Valia mais a pena. Valia mais a pena matar dois. Eu vou morrer pra matar esse cara. Oh, Deus! Tá de bom pra mim, velho. A plate. A plate do caralho. Que vou puxar ele. Agora eu desço. Ah, ela tá na... Essa viada. Tô parando o TF, calma aí que eu tenho que dar a volta full. Tá os 5 aí. Morreu. Chegando. Eita, Kai'Sa. Pô, eu jogo LOL, hein, mano. Sério mesmo. Eu jogo LOL, viado. Puta que pariu, pô.